as passageiras, sejam bem-vindos à região autónoma dos Açores. Acabamos de aterrar no aeroporto das Lages, na Ilha Terceira, que pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança, portanto, até que o respectivo sinal seja desligado e o avião esteja parado. Recomendamos cuidado ao abrir as bagageiras e que verifiquem se levam toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. Recordamos uma vez mais que não é permitido fumar nem utilizar cigarros eletrónicos. O comandante Manuel Pires e a sua tripulação despedem-se e esperam voltar a recebê-los a bordo da Azores Airlines. Os passageiros solicitaram assistência em terra devem permanecer sentados até ao final do desembarque até que a tripulação vos possa assistir. Vemos aos passageiros que viajam com bebês e quem foi distribuído colete e cinto, por favor, deixar em cima da cadeira ou entregar à tripulação à saída do avião. Gostaríamos de relembrar os passageiros em trânsito para a vossa que devem desembarcar levando convosco toda a bagagem de mão. Obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to the Azores. We have just landed at Lages Airport in Terceira Island. You must remain seated with your seatbelt fastened and so on.